Olá pessoal, bom dia. Bom dia. Fala bom dia, Rebeca. Fala bom dia, gente. Fala, Rebequinha tá aqui querendo cheirar, gente. Ela não pode ver flor que ela quer cheirar. Cheira, Rebequinha. Cheira, Rebequinha. Pessoal, quero mostrar para vocês essa cattleya máxima, tá? Ela é uma espécie colombiana. Se não me engano é isso, acho que é da Colômbia sim. Essa flor que já abriu faz uns 3 dias. E essa aqui começou a abrir ontem, olha, está abrindo. Choveu essa noite, né, bastante, graças ao bom Deus. Choveu e hidratou essas meninas, porque aqui tem muitas plantas, olha, lá no fundo, por ali, todas abrindo floração. Tem muitos botõezinhos para abrir aqui. Olha, os anosmos. Tudo abrindo. Mas o que eu quero mostrar para vocês é essa daqui. Nós estamos falando da Cattleya máxima, né? Tipo, linda. Uma planta de porte grande. E a primeira floração dessa criança, tá? E onde ela está? Na semi-hidroponia. Tá? Eu fiz o replantio dela na semi-hidroponia, ela já estava com a espata e a florzinha estava lá embaixo. Não atrapalhou em nada, tá? Não atrapalhou em nada. Tá aqui, olha. Saíram duas flores, tá? Está saindo ainda, né? É, você riu, né, Rebeca? Você gosta, né? A Rebeca vai. Acho que ela vai ser orquidófila também. E aqui ela tá formando esse verdinho, olha. Então tem essas pedrinhas aqui na semi-hidroponia. É, nesse sistema nós utilizamos o MCL a cada 3 meses para não dar super adubação aqui. Nesse verdinho aqui que vai ficando, ele vai formando um tipo de um lodo, né? Que é o organismo que começa a fazer um ecossistema próprio dele. E ele fica num reservatório de água. E a planta vai se hidratando por esses buraquinhos que tem lá dentro, ó, entre as pedrinhas. Nessa fase de adaptação, é importante estar molhando a planta todos os dias, porque a pedra, ela é um substrato inerte, ela não absorve nada. Então, mesmo que vá a água, né, em forma de vapor, pelos buraquinhos, pelas raízes, não é suficiente. Então, muitas vezes a pessoa faz esse sistema e acaba perdendo a planta por desidratação. Então, o que que acontece? Nos primeiros dias, não, Rebeca, assim não, filha. Senão ela chora, né? Senão faz a dói nela, né? Você quer cheirar de novo? Então, é preciso, gente, estar molhando, tá? Mole todos os dias, deixa, porque o excesso de água vai escorrer por esses buraquinhos aqui do lado. Olha, que a Rebeca pôs a mãozinha. A Rebeca já tá aprendendo. Ele vai escorrer por esses cantinhos aqui e vai ficar sempre água no nível do reservatório, tá? Isso aqui que é importante. O importante também é estar molhando, porque a raiz, a planta mudou de vaso. Ela ainda não entendeu, digamos assim, entre aspas, que ela mudou de vaso. Ela só entendeu que ela está sofrendo, porque saiu de um substrato que ela já estava acostumada, a raiz já estava acostumada, com mais umidade, para um substrato neutro. Então, por isso que a gente precisa fazer a rega todo dia, todo dia, todo dia. Até que a gente observe que ele comece a ficar isso aqui, ó, formar esse lodo, tá? Começa a ficar verdinho, aí você percebe que as raízes começam a ficar verdinha aqui dentro. Então, isso significa que a planta já se adaptou. Então, aí pode estar diminuindo a frequência de rega. E mesmo assim, uma vez por semana é importante encher o reservatório até aqui a boca, olha. Enche de água e deixa vazar. Vai vazar água por aqui. E vai vazar água por esses furinhos. Lembrando que esses furinhos tem que ser bem pequenininho, tá? Que só passe um palito de dente para não ter perigo com dengue. Temos que ter um cultivo consciente, ok? Mas fica maravilhosa. Não abortou flor, não aborta. Se vocês fizerem isso do jeito que eu estou ensinando, de molhar todos os dias, porque essa pedra ela é
inerte, ela não segura umidade nenhuma. A umidade que está aqui embaixo, não é porque tem água aqui que significa que está hidratando a planta, não. Não, ela está formando um ecossistema para ela se adaptar nessa forma de cultivo, ok? Essa aqui já está adaptada, olha, é uma cattleya também. Já está com umas raízes muito lindas, inclusive. Vê? Olha a ponta dessas raízes, que coisa mais linda. Tem broto novo aqui, tem um brotão aqui. Já deve estar florindo, já deve florescer logo também, porque ela já vai... Já está saindo até fora do vaso, tá bom? Então eu queria mostrar para vocês isso aí e explicar um pouquinho como é que a gente faz para cultivar. Qual é o segredo para não perder quando a gente muda para semi-hidroponia? Porque depois que ela se adaptou, gente, olha, vai embora. Vocês podem ter o que vocês quiserem. Eu tenho aqui até Wanda, tá bom? Então era isso que eu queria mostrar. Um beijo e até a próxima. Opa, não parou por quê?